Olá, olá! Sejam bem-vindos a mais uma live. E o tema da live de hoje é sobre o significado das cores na pintura abstrata. Essa live é mais uma live de aquecimento da semana Pintura Abstrata Lucrativa, evento online gratuito que vai acontecer semana que vem, segunda-feira, dia 16. E vai até dia 22 de outubro, uma semana de aula para vocês aproveitarem, começarem também no mundo de pintura abstrata. Então, se você não se inscreveu, já sabe, né? Vai lá se inscrever, o link das inscrições tá na bio. Quem está assistindo esse vídeo depois, só escrever aqui nos comentários. Eu quero que também possa enviar o link das inscrições no seu direct. Então, vamos começar essa live. Esse tema aqui é maravilhoso. Porque eu sei que é a dificuldade de muita gente. E por que que escolher as cores é uma dificuldade, né? Já vamos começar falando disso. Quando a gente fala de pintura abstrata, na pintura abstrata, pessoal que está escrevendo aqui nos comentários, eu quero, escrevam depois que terminar a live, porque agora eu não consigo mandar, tá bom? Segura aí, depois que essa live subir como vídeo, aí vocês escrevam, eu quero que o link vá. Então tá bom, gente. Na pintura abstrata, diferente de uma pintura tradicional, onde a gente tem uma referência, nós não temos uma referência e muito menos não sabemos quais cores deveríamos usar. Então isso passa a ser uma dificuldade para algumas pessoas, né? É tanta liberdade na pintura abstrata que algumas pessoas se perdem nesse processo. E travam desde o processo de escolha das cores, que elas não sabem quais cores escolher, e pior, quais cores escolher para passar o significado correto, e pior, para então essas cores combinarem entre si, né? Para as cores não brigarem, para passar a sensação que a artista não quer, né? Então isso passa a ser uma grande dificuldade. Muita gente consegue até pintar, domina outros estilos. Mas quando vem o abstrato, trava nessa parte, porque diferente, né? Vamos supor, se eu vou pintar uma flor, vou pintar um cavalo, vou pintar uma maçã, eu sei das cores que eu preciso usar, porque as cores são a referência, né? Eu vejo a tonalidade e copio exatamente igual. E na pintura abstrata, essa referência não existe, né? Ela é inventada, ela surge, ela é criada. Ela é inspirada, e aí vem então essa questão. Bom, visto isso, para quem não sabia ainda que existem essas questões, né? Limpando meus óculos, que tá embaçado de ver vocês. Quem não sabia dessas questões, saibam que isso acontece. Então, você que já pintou no passado, você que nunca pintou antes, esse assunto é interessante de você saber. E quem já pintou no passado, pinta em outros estilos. Certamente já pensou nisso, né? Então, visto isso, nós vamos usar as cores a nosso favor. E o que que isso quer dizer? Isso começa através de conhecimento do significado das cores em primeiro nível, e em segundo nível é o uso do círculo cromático, a roda das cores, teoria das cores, a harmonia das cores. Não vamos falar do círculo hoje, nós vamos falar do significado das cores, que também é importante. Boa tarde, pessoal que tá chegando, tá mandando oizinho aqui no chat, no Instagram, no YouTube. Boa tarde, sejam todos muito bem-vindos. Bom, gente, então vamos falar um pouco das cores, né? Antes de mais nada, existem várias formas da gente, então, combinar as cores, né? Isso eu já falei. Mas existem também algumas categorias de cores, como, por exemplo, cores quentes, cores frias, cores neutras, tá? E para passar um pouco disso para vocês, eu vou trazer algumas obras, né? Para vocês verem. Vou aproveitar como é que tem aqui agora. Essa daqui é uma arte derramada, eu recém fiz, tá? Ela não vai ficar assim, ela tem uma segunda arte que vai vir em cima dela, mas eu quero que você me diga qual a sensação que essa cor te passa, a temperatura dela, tá? Então, primeiro eu vou falar da temperatura, depois eu vou abrir as cores, tá? O significado. Então, qual que é a sensação que você sente aqui? Qual é a temperatura que essa arte te passa? Põe aqui no chat, pessoal. Enquanto vocês escrevem, vou trazer mais artes para vocês.
Vão falando, qual é a sensação térmica, a temperatura que essa arte azul passa para vocês? O que que vocês acham? Deixa eu ver nos comentários. Frio, gelo, água, é isso aí. Gente, isso aqui são tons, é claro que tem vários tons de azul, né? Mas de forma geral, ela dá a sensação de frio, né? Sensação de mar suave, também, são os significados, também. Isso aí, Lu. Mas a temperatura que ela passa é fria, tá? Ela dá a sensação de fria, por quê? Porque justamente nos associamos com isso aqui, ó, água, frio, gelo, né? Céu, né? E aí tem um outro significado que também é o que a gente percebe, que eu vou falar em seguida. Agora, essa arte aqui, ó, qual é a temperatura que ela passa aqui para vocês? Isso aqui é uma paleta de artista, né? Paleta de fogo. Isso aqui, gente, fogo, né? Nitidamente eu quis falar do fogo. Então é quente, né? Só de olhar já até esquentou aqui, né? Então, além dessa temperatura que você sempre tem que lembrar, né? As cores têm temperatura, mas a mesma cor pode ter temperatura diferente. Eu posso ter um azul mais quente. Isso aí, fogo, calor, quente. Isso aí, Márcia, Lu. É, além disso, né? Além, uma mesma cor, ela pode ter temperaturas diferentes. Eu posso ter azul quente e azul frio, né? É, tem cores que realmente são mais quentes, né? Amarelo, por sua natureza, já passa a sensação de calor, né? Laranja, vermelho. Mas algumas a gente pode nitidamente mexer um pouco nessa temperatura. Bom, visto isso, vamos falar dos significados, né? Vamos começar com azul, que a gente acabou de ver, né? Gente, azul. Automaticamente, ninguém precisa nem estudar, nem ser sábio das cores, nem artista, não precisa ser nada disso. A nossa mente, a nossa psicologia humana automaticamente associa as cores com alguns significados. Então, a gente não está inventando isso, a gente está aproveitando essa sensação interna da nossa cabeça para tirar proveito e acertar na arte, para então usar as cores baseado naquilo que a gente quer transmitir, pintar de forma intencional o abstrato. Olha que loucura! Pintar o abstrato de forma intencional. Então, a azul, né? Cor azul, azul tá aqui, né? Como vocês podem ver, eu nem gosto de azul, não é mesmo? Passa a sensação de, vou ler aqui para vocês que eu fiz uma lista: sensação de calma, serenidade, tranquilidade. Né? Por que que passa? Porque ela produz poucos estímulos, né? Então ela tem o poder de aumentar a produtividade, né? E traz também sensação de estabilidade, de segurança, diferente do vermelho. O vermelho é alerta, né? A gente vai chegar no vermelho também, né? Então, azul tem a capacidade de diminuir também até a pressão cardíaca, gente. Olha que coisa! Por isso que a gente vai no mar, cai na praia, né? Não fica relaxado assim de boa, né? Eu fico, adoro cair na praia. Olhar para o mar, o céu é tudo azul, né? Aquilo também traz essa diminuição da pressão cardíaca. Olha que coisa! E também traz sentimentos de harmonia, de confiança, de serenidade. As marcas usam isso também, né? As marcas acertam, né? Pegam as cores baseado naquilo que querem transmitir, né? Bancos sérios no tom de azul, né? Falando de mar, vamos trazer aqui deixa eu ver quem tá aqui. Ah, sim, essa obra aqui, ó. Peraí que eu já chego aí. Essa obra aqui, ó, que estava no cenário, tirei. Gente, calmaria, né? Olha que azulzinho, tranquilo. Mar, né? Nitidamente, rapidinho, bati a obra em todas as paredes do ateliê. É, nitidamente, ela traz uma calmaria. E foi isso que eu quis transmitir naquela arte. Então, perceba, né? Vão associando o que eu falo com o que eu faço, tá? Perceba que a gente pode tirar proveito, né, e usar as cores a nosso favor, né? Eu quis fazer uma obra light, tranquila, né? Uma obra que fosse ser utilizada numa sala para a pessoa passar com seu cafezinho e apreciar e pensar no mar, né? Eu não fiz, não tinha uma referência do mar. Eu tirei da minha cabeça que seria o mar, seria a praia, que ela seria calma, que a pessoa lembraria, né?
Então, tudo isso foi usado de forma intencional, tá bom? Da mesma forma que aqui a minha intenção era fogo, né? Uma paleta de artista pegando fogo ali de tanto pintar, né? Agora, então, vamos falar de, deixa eu ver que cor, amarelo, né? Estamos aí falando de amarelo. Gente, amarelo dá a sensação de dinamismo, estímulo, conforto e felicidade, né? Felicidade do sol, pôr do sol. Girassol, né? Sol dá alegria, né? Dá felicidade, né? Então é uma cor associada ao otimismo, à confiança, à energia, e também traz estímulos de concentração e intelecto, tá? E também traz sentimentos de sabedoria, otimismo e alegria. Toda essa alegria vem do sol, né? Também, né? Aqui na nossa base de dados, né, do cérebro, né, tudo que a gente vem acumulado ao longo, né, de gerações, né, que vem dentro da gente, traz esse conhecimento natural, né, a gente automaticamente associa, não tem como. Viu amarelo, sensação de calor, e também desperta esses sentimentos, né, de alegria, de otimismo. Eu tô com uma obra aqui, ó, deixa eu trazer aqui, conceitual. Essa daqui. Olha, gente, imagina isso aqui no ambiente, né? Tchan, chegou, né? Mas ela também, ó, esse amarelo é de alegria, de otimismo, né? Fora essa parte conceitual, né? Que são tintas em relevo, pincéis com arte derramada, colada, sujas de tinta, cada um com sua cor, mostrando, né, que eu usei aqui para pintar essa paleta e colei aqui tá a minha paleta e as tintas. Então, a presença dessa obra, essa obra por si só, né, além do significado, deixa eu voltar aqui, além do significado, é uma cor forte, né, gente? Não dá para ter amarelo em qualquer lugar, né? Aí, para combinar amarelo, a gente volta aqui, ó. Onde dá para combinar o amarelo, né? Com que móveis, com que parede, com que situação, né? Mas aí, isso é outro tema. O fato é que, além de saber o significado, né? A gente não sai pintando qualquer coisa, né? Por exemplo, esse amarelo, eu não fiz uma obra tão grande dela, né? Vai ser pessoas específicas que usariam uma tela amarela nas suas casas. Ela tem uma aceitação muito menor do que a pintura da praia que eu mostrei para vocês. Quase todo mundo vai amar e vai querer aquilo. Não importa o estilo da sua casa, porque ela vai com todos os estilos. Todas as cores, ela é neutra, né? Tem tons pastéis praticamente. Já o amarelo, não, o amarelo é forte, gente, né? Ali vai marcar por onde passar, então tem que tomar muito cuidado. Tá bom? Vamos falar da minha cor favorita. Favorita, sim, né? Favorita é azul, mas tem uma cor que não falta nas minhas artes, né, gente? Essa lindeza, dourado. Gente, dourado precisa nem falar, né? Aqui na nossa memória, no nosso inconsciente. Dourado está relacionado ao ouro, né? E ouro simboliza luxo, riqueza, ostentação, enfim, moedas de ouro, né? Então, quando se tem o dourado, por exemplo, na faixa dourada, deixa eu virar aqui o pessoal do Instagram, o pessoal do YouTube tá vendo um pouquinho já. Aqui, ó, essa faixa dourada. Eita, você tá pegando a câmera. Essa daqui, ó, eu não podia fazer uma obra inteira de dourado, né? Seria too much. Muito brilho, né? Mas só aquele trechinho que passou já lacrou a obra, né? Já foi assim, ó, agregou valor no sentido de seriedade, de luxo, né? Essa obra vai muito bem em ambientes comerciais, em ambientes corporativos, escritórios de advocacia, de imobiliários também vai muito bem, porque tem tudo a ver com aquilo, né? Então, só pelo traço que passou já traz, já automaticamente a gente pensa, né? Ela também dá uma esquentada na cor, né? Dourado, eu considero esse tom mais quente. Tem dourados ali mais frios também, né? Que, enfim, tem ela mais clarinha puxada pro prateado, tá? Agora vamos falar de branco, gente. Branco, qual é a sensação quando a gente vê o branco, né? O que que isso ativa no nosso inconsciente? Limpeza, pureza, simplicidade, honestidade, né? A cor da inocência, é a cor do bem, né? Então ela traz sentimentos de transparência, paz, leveza, né? Por exemplo, o sabonete lá que a gente compra, Dove. Qual que é a cor? É branquinha ali, aquela pena, né? Pena, folha, sei lá, um negocinho branco.
traz a sensação aí de leveza, de limpeza, né? Você já sente o cheiro e negócio limpinho só de olhar para a logomarca, né? Então, mais uma vez, as marcas usam e abusam dessa informação, e a gente também pode usar essa ciência das cores, esse significado das cores de forma intencional, mesmo nas artes abstratas e também nas derramadas, que também são abstratas, né? Então, assim, a gente pode muito bem usar também esses brancos, né? E também branco eu considero também uma cor neutra, né? Por exemplo, para fazer essa obra aqui, o fundo do fundo, né? Que ele tem muitos traços, né? Tem manchas, né? Tem texturas que estão causando esse efeito cinza para vocês. Mas a base dela é branca, né? Que ela não vai ter conflito com ninguém. Depois aceitou muito bem o cinza. Tem azul metálico aqui. Vocês nem estão vendo aqui nas texturas. Tem um azul, gente, metálico que eu inventei. Coisa mais linda. Muito lindo. E aí, de longe dá a sensação de cinza, porque foi bem com branco. Agora, se eu pintasse essa base de outra cor, sei lá, se fosse rosa, com esses traços azulados, de longe a sua percepção seria de outra cor, né? Não teria essa sensação aqui de cinza azulado. Percebe? Então, a gente aproveita do branco para a sua neutralidade como fundo também, né? Muitas artes eu faço, as artes derramadas, deixa eu ver o que eu tenho aqui, de fundo branco mesmo, ó. A arte derramada eu adoro, a minha cor favorita, meu maior consumo na arte derramada é branco, ó. Qual que é a cor base aqui, né? Quem é meu aluno sabe que, né, do conceito da cor base. Mas aqui, ó, a base é branca. E aqui são as cores na paleta de cores do pavão, tá? Então, geralmente eu gosto de construir uma base branca. Essa também, ó, a base é branca, depois tem as cores, base branca, aí vem as cores, tá? Então, é interessante construir essa base em branco também. Muitos gostam de cinza, de bege, também são cores neutras, né? Mas cada caso é um caso. Vamos pegar mais uma cor, mais uma. Verde. Verde, né? Muita gente gosta, também gosto. Verde, gente, verde precisa nem falar, né? Natureza, folha, árvores, né? Paz, saúde. Então ela também representa a estabilidade, tem efeito calmante, né? Tem a capacidade de ajudar a aliviar o estresse. Olha que poderoso. E traz sentimentos de perseverança, sorte e equilíbrio. Mas assim, viu verde, de primeira a gente pensa na natureza, nas folhas, nas árvores. Então, mesmo que você não, né, na arte abstrata ali, na arte derramada, você não está fazendo uma paisagem, mas aí o verde que você utilizar pode trazer esse recado, né? Ela também acalma, né? Esses trechos, essa obra aqui, ela tem verde aqui, né? E também vai muito bem, né? Cor maravilhosa, eu amo verde, porque eu amo azul e eles vão bem, né? Segundo, como que eu sei disso, que eles vão bem? Círculo cromático, né? Que é uma ciência para ser dominada. Então, ó, olha que lindeza como combinam, né? A exuberância do pavão, né? Aquelas obras que eu faço do pavão, é sempre na variação de verde e azul, né? Tem um aqui, não tá em andamento, eu não vou mostrar para vocês. Mas assim, gente, misturando azul com verde, né? Então, imagina, você já aprendeu um significado. Pega outro significado, né? Azul, verde, branco, dourado. Olha que complexo e que maravilhoso, né? Juntar essas informações, né? Você já entendeu o que azul faz, é a sensação, o significado, já entendeu o significado do verde, pega ali o fundo branco para neutralizar e passa umas linhas douradas. Vai, vou mostrar aqui para vocês. Não, vou mostrar, né? Não aguento, não aguento. Vai, essa obra tá em andamento, mas ali, privilégio de quem tá vendo a live, para vocês verem. Essa belezura, ela tá em andamento, tá, gente? O pavão não tá pronto, não tem nem as peninhas, mas o bico também não tá pronto, ó, tá em andamento. Mas eu quero mostrar esses trechos aqui, ó. Dessa arte derramada, vocês estão vendo? Olha. Olha o dourado passando aqui, ó. Então, e tem isso aqui, ó, caprichei no dourado. Vocês veem o brilho, né? Até na live tá brilhando. Então, a gente pode aproveitar, essas características e juntar elas, né? Não é de forma isolada. Você não vai fazer uma tela inteira azul. Pode fazer, né? Uma tela inteira verde, uma tela inteira dourada, né? Já falei que é muito forte, amarelo. Mas
Juntando esses elementos e analisando a participação de cada cor, você vai acertar muito, né? Por exemplo, no, na praia vocês viram que todas as cores eram neutras, né? Então não tinha erro, não tinha como não ser uma obra que passaria a sensação de calmo, né? Era para ser calmaria na certeira. Já essa daqui, ó, eu fui intencionalmente, olha as cores: preto, amarelo, vermelho, dourado, laranja. Aqui não tem margem para passar outra coisa senão esse destaque, né? Se eu usasse esse amarelo, vermelho e laranja num fundo não preto, vou até mostrar para vocês, ele não se destacaria tanto, né? Afinal, a gente vê as chamas de fogo, né? Quando? À noite, no escuro. Já viu fogo de dia? Não dá para ver direito, né? Então, a gente tira muitas lições da própria natureza também, né? Basta ter olhos atentos. Por exemplo, essa daqui, ó. Fundo cinza. Mesma técnica, mesmas cores. Mudou o fundo. Olha como performou. Não destacou. Destacou mais ou menos. É claro que tá bonita, né? Tá uma técnica muito bem executada, né? Maravilhosa. Eu gosto muito da abertura dela. Mas o fundo não realçou essas cores, né? Olha como esse aqui realça, né? Gente, é o mesmo laranja, mesmo vermelho, mesmo amarelo. Parece até mais forte, né? Parece mais claro, mas sei lá, são cores aí apagadas, sem vida. Olha como o fundo fez diferença, né? E aí bastou pensar na realidade, né? Quando eu vejo fogo, uma chama de fogo, tal, à noite, no escuro, né? De dia a gente mal vê, né? Fica aquele negócio. Então, não é verniz, Márcia, é resina, né? Você viu desse daqui? É resina isso aqui. Isso aqui é uma resina, tava. Isso aqui é um protótipo dessa peça aqui. Ela tá até, tem algumas marcas aqui, porque é um protótipo. Mas é maravilhosa. Eu amo fazer isso aqui, ó. Aí eu uni com mais um elemento, que era o brilho. O fogo não pode ser opaco, né? Fogo ali, ele tem muita vida. Para eu apagar o seu brilho com verniz fosco, por exemplo. Percebe, gente? É muito. Você vai pegando um conhecimento aqui, outro ali, vai anotando, vai prestando atenção. Você vai ver como a gente une uma coisa com a outra, né? Então, tem coisa que eu faço questão de fazer um acabamento fosco, né? Para ele não brilhar, para ficar bonito. Tem coisa que o próprio brilho do meu acabamento vai agregar mais ainda, que é o caso daqui, ó. Esse brilho eu tô segurando pra não dar reflexo, mas tem muito reflexo. Ó, dá pra ver praticamente vocês aqui dentro. Dá pra ver a câmera, o ring light, todas as câmeras estão aparecendo. Isso daqui eu fiz de forma intencional, né? Dei um brilho pra destacar mais ainda o fogo, né? Porque o fogo traz claridade, assim, a claridade que o fogo traz visibilidade pra gente ver as coisas, né? Então, brilho. Então, associei. Eu podia estragar ela usando um negócio fosco, por exemplo, né? Não ia estragar, né? Mas seria equivalente a isso daqui, né? Mudar o fundo para o cinza, matando as cores, né? Elas não conseguem se destacar. Então, todas as cores, tudo que a gente utiliza, se você utilizar com sabedoria, com esse conhecimento, você consegue tirar proveito de cada gota de tinta que você utilizou, né? De cada elemento. Então, mesmo a cor que é no fundo, parece que é, ah, põe qualquer cor, faz diferença, ela realça, né? Igual o branco daqui que eu falei. De longe, deu a sensação de cinza para vocês, né? Mas de perto é um branco que com seus relevos para cima, azulado, dá essa sensação, né? Agora, se eu tivesse colocado cinza de primeira, não ia nem ter destaque desses meus relevos, eu ia matar ela, né? Então, tudo isso você leva em consideração, né, gente? É uma delícia, tá? Não é difícil. Se tem gente chegando agora, tá achando que é um absurdo difícil, não é difícil. Você precisa, então, realmente é aprender com quem domina, né? Eu já estudei muito as cores, livros e livros, testes e testes, muitas combinações, estraguei muita coisa, tá? Isso aqui é a prova viva disso, né? Olha esse teste. É teste toda hora, é análise, é observação, é pensar. Tem gente que pega as artes, por exemplo, a arte derramada, que vê, até vê uns vídeos na internet e fala assim, ai,
Vou jogar qualquer cor. Ai, eu vou jogar rosa e verde e amarelo e marrom e tudo que tem, assim, vai ficar bem bonita. E aí, depois que abre, né, faz a abertura da arte derramada, fica aquela coisa Frankenstein, as cores misturam, elas viram marrom, viram cinza, não tem sentido, fica aquela coisa estranha, brigando, não gosto, né? Por que que isso acontece? Porque a pessoa não se atentou o que quer fazer, né? Para onde quer chegar. Não dominou isso aqui, ó. Círculo cromático, gente. Essa daqui, como eu falei, é outro assunto, tá? Hoje estamos falando do significado. Depois de dominar o significado, antes até, né? A coisa mais importante é dominar o círculo cromático, a roda das cores. Isso daqui, eu vou dizer uma coisa para vocês. Não é só para arte que você vai utilizar, tá? Isso daqui é para a vida, tá? Isso aqui não é só para pintura. Você vai utilizar para combinar cores de roupas, né? Já vi aquelas pessoas que põem umas roupas e você fala, mano, tá alguma coisa de estranho nessa roupa, né? Essas cores estão meio esquisitas, brigando, a pessoa tá muito apagada. É isso aqui, ó. A gente usa para combinar as cores de roupas, isso daqui, para fazer a decoração da sua casa. É isso daqui, para você fazer uma mesa posta bem feita, bonita. É isso daqui. Vou acender a luz, gente, tá escurecendo aqui, né? Só um momento. Então, a roda das cores, o círculo cromático, é algo que você não vai usar só na pintura, né? Ela vai te acompanhar pro resto da vida. É algo que, assim, super vale a pena de aprender, de conhecer. Pouca gente realmente domina. Mas assim, é um assunto importantíssimo, né? E você aprende através das artes e vai usar nas outras áreas da sua vida, né? Como eu falei, para decorar sua casa, escolher suas roupas. O pessoal aí, por exemplo, de decoração, de arquitetura, design, os designers de interiores, tudo estuda a roda das cores também, na versão deles, né? Aqui na nossa, na minha, eu vejo isso, depois eu faço as aberturas para lá e para cá, né? Do clareamento e escurecendo. Por quê? Porque eu tiro outro proveito disso, que é a criação das cores, né? A gente fabrica as cores, né, gente? Vocês acham que eu tenho todas as cores dessas pinturas? Não tenho. E eu também recomendo a vocês não terem essas cores, né? Não é para sair comprando tudo que você vê nas lojas para se tornar uma escrava, né, de cores e números. Aquelas pessoas, ai, eu quero a cor 933, ai, eu preciso de amarelo, sei lá das quantas. Não precisa. Você precisa dominar as cores. Dominou as cores, afinou o olhar, você vai virar uma fábrica de cores. Você cria todas as tonalidades que você quiser, né? Exceto para não ver o pessoal ali falando, mas metálico não pode. Sim, metálica não dá. E os neons também, né? Mas aí são bem específicos, né? Deixa eu ver aqui os comentários. Verniz, já respondi. Parabéns, obrigada, obrigada, Genilson. Márcia falou maravilhoso, lindo trabalho. Obrigada, Márcia. Maria das Graças, todas as peças são maravilhosas. Obrigada, Dona Maria. Vou fazer esse trabalho com azul, achei lindo. Pode fazer. Tem lá no. Dona Maria é aluna da escola de arte abstrata. Dona Maria, essa daqui é só usar a técnica holandesa do curso Arte que Flui. Esse daqui é a técnica do Golfo Pérsico do curso do Zero à Obra de Arte Abstrata. Tá? Tá tudo lá para vocês fazerem. Vou fazer tela em azul, adorei. Suas obras são muito perfeitas, parabéns. Ah, obrigada, Paulo. Que alegria ter você aqui. Obrigada. É isso, gente. Então eu trouxe um pouco desse mundo. Ah, tem mais comentário. Márcia falou: vou participar do seu curso até dia 16. Isso mesmo, gente. O evento, não deixem de participar. É assim, é sempre muita informação, muito conteúdo legal para vocês aprenderem. Se vocês realmente querem trilhar nesse caminho de pintura, dominar a pintura abstrata, conhecer esse mundo, que é assim, é um estilo de pintura extremamente relaxante, né? Assim, mas melhor que essa de relaxar não tem, tá? Eu digo para vocês que eu testei de tudo. Então, é extremamente relaxante, satisfatória, rápida de se fazer, diferente aí de pintura a óleo, diferente de pinturas realistas, demora uma vida para terminar. E aí, pelo fato de ser rápido, você
se incentiva mais a fazer mais, né? Então você evolui muito mais rápido. Por isso que eu tenho um aluno que tem 6 meses de curso e pintou 300 quadros, 400 quadros. É o Sérgio, né? Ele vem nas lives às vezes, ele conta. É, a própria Dona Maria, a Karen. O pessoal tem meses de curso e faz dezenas de pinturas, coisa que gente de outros estilos não dá conta de fazer. É porque elas se sentem. A autoestima sobe, né? E não sobe só na pintura. Essa é a autoestima, a pessoa leva para a vida. Ela sai feliz, realizada com aquilo que pintou e já sai com essa alegria, com a cabeça descansada para ter uma vida de plenitude, né? Coisa que eu fazia para sobreviver no mundo corporativo, né? Quem conhece a minha história. Então, gente, é isso. Espero que vocês tenham aproveitado a live sobre as cores. Vejo vocês na semana Pintura Abstrata Lucrativa. Se você não se inscreveu ainda, já sabe. Escreve aqui nos comentários eu quero para receber o link das inscrições no seu direct e se inscrever. O evento é online e gratuito, pelo amor de Deus, né? Por que que você não participaria nisso, né? E que mais? Ah, amanhã tem mais live. Todos os dias da semana tem live para vocês. Agora vamos embora, né, gente? Tô aqui desde cedo. Vou me aposentar por hoje. Eu digo que vou me aposentar por hoje, né? Beijos para vocês e até amanhã.